Uma salva de palmas para José Pinheiro. Ora viva, Cacho, tudo bem? Tudo. Foda-se, bora! Tudo bem? Olha, uma pergunta já para começar que eu quero vos fazer. Conseguiram estacionar bem o carro aqui perto? Não, esta merda é um sítio filha da puta para estacionar, acredita? Eu cheguei cá, acho que estacionaram aqui à porta. Foi um instantinho. Viram que o pessoal foi olhando aqui, temos aqui uma cábulazinha, sempre para ajudar, sempre que for preciso, a gente vai lá ver. Ok. O meu nome é José Pinheiro e venho da margem certa do Rio Tejo, margem sul. Está aqui alguém da margem sul? Gregos da banda, damas, tudo bem? Sempre, pá. O restante pessoal não há problema, porque com a política de habitação que este país tem, brevemente vocês serão todos meus vizinhos, descansem. A sério, um T4 com marquise na margem sul custa quase o mesmo que um jazigo aqui no Alto de São João. É mais ou menos a mesma coisa. É assim, eu não sou nascido e criado na margem sul, eu sou nascido e criado em Lisboa, mais propriamente no bairro Alto, que é ali, mais ou menos. Eu morei lá até aos 27 anos, por isso, quando eu me mudei para a margem sul, eu não notei muita diferença. Havia droga, havia álcool, havia roubos, ou seja, sentia-me em casa. Talvez a única diferença que eu notei foi que deixei de ver o Cristo Rei pela frente e passei a ver o Cristo Rei pelas costas. Esta não é a primeira vez que eu estou a fazer stand-up comedy. A primeira vez foi na minha terra de adoção, onde eu moro agora, em Pinhal Novo. Está aqui alguém do Pinhal Novo? Olá! Também, olá, está bem. Onde? Olá! E é onde? Cajados. Cajados, sim senhor. Conheço, já lá vendi uma moradia e tudo. E já te vou explicar porquê. Como eu dizia, a primeira vez foi lá em Pinhal Novo, organizado por quem? Pelo padre lá da terra, que organizou um stand-up lá na igreja. Eu atuei, não correu mal. Até correu bem, a única pessoa que não saiu a meio foi Jesus Cristo. A sério. Ele não saiu porque eu escondi-lhe o arranca-pregos. E se calhar ele tinha saído. Ou não! Ou não! Talvez ele não saísse porque ele ainda se lembra que eu sou bom pelas costas. Lembra-se? Palhaço! Palhaço é artista, atenção! Não me confunda! Ok. É assim, eu tenho uma profissão que quase ninguém em Portugal tem. Sou consultor imobiliário. Desculpem lá, só preciso aqui do apêndice. É pá, está aqui no bolso, desculpem. Faz parte. Eu esqueci do bolo, agora cá está. Desculpem lá, na tua dá com o buraco. Às vezes acontece. Ok. Bem, pelo vosso riso, vocês devem achar que há muitos consultores imobiliários em Portugal. Mas é assim, somos para aí 50 mil. Não é assim tanto. Portugal tem 10 milhões de habitantes. Isto dá para aí 0,005%. Vocês por acaso sabem qual é que é a percentagem de gajas boas que há em Portugal? Não sabem? Olha, então posso-vos dizer, eu também não sei, mas são mais do que 0,005% e não vejo ninguém a queixar-se. E não há problema, não é? É assim, a gente tem tanta gaja boa neste país, com aquela mania que agora temos de defender as minorias, já nem as deixamos ganhar o concurso de Miss Portugal. Já. É assim, eu quando comecei nesta profissão, é normal, uma pessoa quando começa vai acompanhar um colega mais experiente para fazer, para ver como é que se faz, e fui acompanhar um colega numa reunião de angariação em casa de uma cliente. Chegámos, sentámos, começámos a falar com ela, epá, nem um minuto passou, ele diz assim: olha, posso ir à casa de banho?
É, eu fiquei maluco. Eu pratiquei desporto a vida quase toda. Epá, e sempre soube, e quem está aqui também praticou desporto sabe. Epá, a gente mija sempre antes de entrar em campo. A gente não vai dizer ao árbitro, amigo, espera aí, só quero ir ali fazer uma mija. Nada, a gente vai preparado para isso. O gajo, não, vai à casa de banho. Epá, e fica ali a falar com a mulher, dentro da minha pouca experiência, ali 5 dias para aí. E nisto eu nunca mais saía. Eu esperava, não saía ali encher chouriços com a mulher. E a certa altura ele sai da casa de banho, deixa a porta aberta e começa, de repente, a meter-me lá uns vasos na sala com umas flores e começa-se a ver as flores assim. Os meus olhos começam a lacrimejar. Aquela merda, de repente, parecia que estava a fazer uma apresentação de serviços dentro de uma etária. Epá, ninguém vai cagar a casa de um cliente, desculpem lá. Aquele animal foi cagar a casa da cliente no meio de uma apresentação de serviços. Assim. Olha, estou aqui a tentar pensar algo que seja pior que isto. Deixem-me perguntar, olha, talvez vocês já tenha acontecido. Pior que isto, por exemplo, irem à casa dos pais da vossa namorada, com ela, claro, e serem apanhados a comer-lhe a mãe. Não se ri, não tem graça, a sério, já me aconteceu uma vez e não quer mais. A sério. É assim, eu tenho um cliente chamado Paulo. O Paulo, a primeira vez que o vi, ele foi assistir, foi visitar um apartamento em Setúbal. Último andar, com um sótão por cima, em plena fase, já términos da remodelação do apartamento. Como é que ele tinha lá um sótãozinho? Eu pus um escadote no meio da sala, só para ele poder subir uns degraus e pôr a cabecinha só para ver as águias lá de cima. De repente, o gajo galga-me por ali acima, que salta lá para cima do sótão e desaparece. Deixei de ver. O gajo falava, andava de um lado para o outro. E eu pensava. Bem, já vendi uma casa por videochamada. Já vendi um prédio que ainda hoje não sei onde é que ele fica. Se calhar vou vender esta casa pela marca das telhas. É que aquela merda não tinha mais nada lá em cima. Era telhas e barrotes. Mais nada. Ele foi continuando a andar de um lado para o outro a falar e de repente mete o pé no teto falso e PUM! Amigos, vocês vão ver o homem cai assim no chão, ao pé de mim. Eu olho para o homem está assim, desculpa, fica no chão assim. Ele nem se mexia. Os olhos dele completamente vidrados. E eu dizia, este gajo morreu. Nisto olhei para o teto e vejo um buraco de 2 metros quadrados no pladur. Caguei logo na saúde do gajo, comecei a pensar na saúde do imóvel logo. Claro, eu sou profissional, atenção. Há que ter prioridades. Nisto ele começa-se a mexer. Começa-se a levantar. E de repente olha para o buraco e diz: e agora o que é que eu faço? O que é que você faz? Então, depois diz que você só pode comprar o imóvel. E não é que ele comprou. Vou-vos dizer uma coisa. Depois disso já me comprou mais 2 apartamentos. Segredo. Deixá-lo ir sozinho ao sótão. É tiro e queda. Nestes 7 anos de consultor imobiliário, tive várias histórias. Dávamos para estar aqui até amanhã de manhã, pelo menos até haver mais lugares. Mas há uma grande lição que eu aprendi. Caguem sempre antes de ir para a casa do cliente. Essa é a conta sempre. Foi o que eu fiz antes de vir para aqui. Como eu vos disse, eu sou um profissional. Nada, ali sim, menos 2 quilos, mas estou aqui. Ninguém vai sair da meio para ir lá dentro. Desculpem lá, vou ali. Para terminar,
lá fora, depois, quando saírem, vou deixar alguns cartões meus. Nunca se sabe, pá, quando é que vocês precisam de vender alguma coisa. Uma casa, um terreno, uma sogra. Nunca se sabe. Atenção. Esqueci. A sogra tem a ver que é assim. Lembrem-se que eu também vendo jazigos, ok? Grande beijo para vocês e bom restinho de semana. Obrigado.